What was your motivation for writing this book together, and how did you come to write this book together? So, um, first of all, thank you for having us, uh, Andre, and um, it's a pleasure to be a part of your extensive um, community. Um, I, I had started uh, therapy with um, a therapist, not Debbie Korn, but a therapist by the name of Dr. Mag Jeffrey Magnavita. And about halfway through my two year experience with him, I started to really understand concepts of both trauma and mdr okay. então eu queria primeiro agradecer pela por esse convite de compartilhar essa esse trabalho com vocês e dizer que eu comecei a, a terapia MDR como paciente com o Dr. Magna Vita, que é um outro terapeuta, não foi com a Débora Corn e que mais ou menos depois de uns dois anos de terapia é que eu comecei a ter um entendimento melhor dos conceitos mais associados ao EMDR. So, uh, I, the way I'm a, I was a, had a, I was not a great reader when I was a, when I was a boy, and so I was much more of a visual thinker. So I would, um, the word Dr. Magnavita would use, I was to, a, he called conceptual blending of an image with very little text opposite and i did about 7 of these things and i showed them to him and he said michael this is very very interesting i would use this with my patients i think this could be a book and subsequent to that i reached out to a number of potential co-authors one of them was debbie Korn. então é, eu estava fazendo esse trabalho com o, o esse terapeuta o Dr. Magna Vita, e quando eu era criança eu não era assim muito lá um bom leitor por causa das dificuldades emocionais que eu vivia então, o que aconteceu foi que eu, para até entender melhor esses conceitos, eu comecei a fazer umas imagens juntando com pequenos textos. E eu mostrei isso para o, o terapeuta. E ele falou: Nossa, mas isso aqui é muito interessante, não só para eu poder é, é, mostrar para os meus pacientes, mas quem sabe, você não valeria a pena você escrever um livro a respeito e trazer essa, essa forma de entendimento? Dessa conceito, desses conceitos do MDR para um público maior. Eu entrei em contato com várias pessoas e aí fez a mais, essa, essa ligação mais imediata com a Debora Corn. Uh, Michael's story and his idea for the book was so compelling. Michael's enthusiasm was inspiring and I couldn't resist. Olha, então realmente é, eu, essa história do Michael foi tão mobilizadora, era tão poderosa e a ideia foi tão legal que eu não consegui resistir e embarquei nesse projeto. And I really imagined that we could create a, an EMDR book, unlike anything that had ever come before, one that was truly accessible, that would explain trauma, explain EMDR, explain the recovery process. Então, eu achei que a gente podia aproveitar e escrever um livro como nenhum outro anteriormente é publicado, onde se pudesse trazer para o público maior o que é realmente o MDR, o que é o, uh, o conceito de trauma e o processo maior de recuperação dessas vivências traumáticas. E nós as a objetivo. Goal... to try to answer the kinds of questions that people new to therapy tend to ask. E nós quisemos trazer para esse livro aquelas tipos de perguntas que as pessoas normalmente quando começam a terapia costumam fazer. and together we decided that we wanted to create a book for the layperson um, both those who self-identified as trauma survivors and those who had no idea why they were so. Miserable in their lives. Um, and we also wanted to create a book for therapists to share with their clients and also for other caregivers, um, physicians, lawyers, probation officers, educators to be able to share with people in their care who were in need of trauma treatment. Então, eu quis, nós quisermos organizar um tipo de livro. Que pudesse é, trazer respostas para essas pessoas e atender não somente aquelas pessoas que se identificam como sobreviventes de trauma, mas como também pessoas leigas que não têm essa identificação, mas que de qualquer forma têm o interesse de conhecer melhor o MDR, do que se trata, e sem esquecer é, de é, fazer também um, um trabalho que é, levasse em conta os próprios terapeutas, para terem uma linguagem de psicoeducativa, de compartilhar com os seus pacientes, de, de, de podermos ter esse, manu, esse material que coloca nos coloca com uma maior visibilidade em relação ao nosso público e também com outros profissionais, não necessariamente só terapeutas, como advogados, educadores, outros profissionais, que possam se beneficiar com essas informações do MDR.